É, vamos pular, vamos votar, né? Vamos votar. Na chegada ao colégio de Campinas, logo de cara, encontra uma amiga da família. Um tempinho na fila, olhar dos fãs, e chega ao grande momento. Cara, sabe que não, né, bobinho, assim, no mesmo dia, mas não vou errar, não vou ter que escrever aqui. Bom, agora, siga o exemplo da mais velha. Só aquela pessoa que nem ficava, qual que é a maior responsabilidade? A dezena, a dezena de pessoas? De uma certa maneira, definir o destino do país. A música é minha vida, mas se o Brasil não estiver legal, isso aí não está legal, né? Então, a partir de hoje, o Sérgio Júnior dá bom, né? Cidadão, parabéns. Na saída aí, ele está em piedade. Um encontro com fãs da mesma faixa de idade, o Sérgio Júnior. Quem vai demonstrar que votar ou encontrar o Sérgio Júnior? Olha, se os dois juntos votando encontrar ele, já tem que você ver. Porque a gente tem que fazer o futuro do nosso país, né? Concordam? Concordo. Vota na urna, é hora de voltar a pensar no show. Dois deles acontecem no próximo fim de semana.